biólogo, 59 anos. Quando a gente vê uma mudança tão rápida em determinadas áreas da Baía de Guanabara, a gente observa que o que estava faltando era um trabalho sério, um trabalho permanente. E é isso que está acontecendo de 2 anos para cá. Eu acredito que nos próximos 15 anos, isso que a gente está vendo setorizado em apenas alguns trechos, poderá se tornar uma regra para toda a Baía de Guanabara. Quando eu comecei a pescar aqui, a praia era mais ou menos, depois ficou suja. Ficou suja. Agora, nos últimos tempo desse pra cá, está melhorando. Tanto essa praia aqui, como a do Flamengo, como essa outra aí que eu tô vendo agora. Mas essa aqui é imprópria, ninguém nunca tomava banho isso aqui. Agora o pessoal está começando a voltar aqui, tomar banho aqui.